Viado, eu nem te conto. Meu Deus, o Young tá dormindo, eu tenho que falar baixo. O Robbie também tá dormindo, então pelo amor de Deus, fala antes que ele acorde e me coloca pra dormir. Então, sabe o Pica Mole? Aquele garoto que eu te falei? Sei, sei, o que que tem?